E aí, time? I want Will. Você joga do quê, cara? Ô, Limão. Deixa o cara fazer maps aí, velho. Que eu acho que é mais rentável. Já tem jungle, né? Que é isso, cara? Três jungle, velho. Que aconteceu, cara? Que vocês fizeram? Caralho, eu odeio minha vida! Mano, como que vocês pegou três jungle, mano? Eu tava de Xyx, cara. Eu peguei o Xyx. Como que você pega uma Zoe e o cara pega um corvo, velho? Que eu vou fazer? Eu vou fazer Xyx mago mid, cara? Ah, mano, olha o que vocês fazem, velho. É muito sem noção, filho, esses moleques. Não, deixa o buff, né, cara? Eu peguei o Xyx primeiro. Deixa eu ficar no top. Deixa eu ficar no top. Deixa eu ficar no top. Rotação, faz Raven suporte, mago mid. É isso aí, velho. Pronto, vamos ganhar esse jogo aqui, velho. Se eu ganhar essa partida, vai pro YouTube, mano. Não faz sentido não postar isso aqui, não. Três jungle no time, mano. Galera, full concentração agora. Vamos na fé, vamos na fé. Relaxa, relaxa, relaxa. Que aqui é maquia de Xyx. Vou morrer pro Mikal aqui, cara. Que aqui é maquia de Xyx. Galera, jogo full concentrado agora, cara. Full concentração agora, cara. Lancei o meta e Xyx tops e olha no que deu. Ah, morri, velho. Ô, Zóia, mas eu preciso de rotação, né, cara? Seu jungle tá aqui em cima, velho. Faz sentinela, faz sentinela. Para de querer pegar kill, velho. Mata essa tigre aí, cara. Boa, deusa. Sentinela, sentinela, sentinela. Ô, Corvo, como que você morreu? Para de clipar, cara. Para de clipar. Eu tô chateado aqui, velho. Deus, velho. Como que os caras conseguem pegar Zoya Rave? Mano do céu, cara. O que que eu vou fazer nessa partida? Boa, Corvinho. Vamos ganhar, cara. Vamos ganhar. Não tem como perder isso aqui, não, velho. Morre aí, otário. Mas cadê meu time, velho? Eu tô jogando no top. Boa, velho. Isso aí, mano. Boa, boa, deusos. Leva bot aí, leva bot, mano. Não tem como nós perder isso aqui, não, velho. Deixa eu ficar morrendo lá no top lá, ganha tudo aí, vai. Tem que ter fé, cara, tem que ter fé. Se o jogo te trola, trola o jogo. Bora, Nivan, onde você tava, filho? Muito lerdo, velho. Eu falo, mano, pra mim ganhar a partida tem que ir mid. Boa, cara, boa. Olha esse time, mano, os caras jogam muito. Sentinela, Zóia, sentinela, Zóia. Vem outra, vem outra. Para de abrir a loja no meio da TF. Deus. Quantas mãos tem aqui, ó? 300 dedos. Isso aí, velho. Eu tenho fé, mano. Nós vai ganhar. Contesta aí, velho. Contesta aí. Vocês conseguem, mano. Só... Não, não, não. Boa, boa. Faz o dragão. Não deixa resetar. Oh, yeah, yeah, yeah. Você emocionou, Corvelo. Precisa deixar o Mikal sair vivo e garantir dragão, velho. Muitas das vezes, o que mais vale é um dragão. Para de ser escrota, ô Cloizinha. Chega aí, tigre, chega aí. Quase que acertou em mim, cara. Já fica na sentinela, já fica na sentinela. Vamos explodir essa... Cara, mata essa cachorrinha aí. Boa, faz sentinela. Deus. Isso aí, velho. Vamos ganhar esse jogo, mano. Vamos ganhar esse jogo. Leva tudo bot aí, ô duplinha de jungle. Olha meu time, cara. Olha esse time, velho. É o seguinte. Ó, é o seguinte. Eu vou tankar tudo. Eu vou morrer. Aí vocês matam.
Mata o cara aqui, ele caiu, velho. Nessas horas não tem essa não, velho. Não tem essa não. Meu time tá troll, velho. Isso aí, velho. Dá pra ganhar, tem esperança. Ô, oh, chega aqui, nível. Chega aqui, dá uma moral. Tapinha, qualquer coisa, velho. Chega aí, time. Chega aí, chega aí. Vem, time, vem, time, vem, time. Nossa, eu joguei muito, velho. Briga, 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 briga. Meu amigo. Ai, velho, vou carregar, mano. Nem acredito nisso, velho. Tô indo, tô indo. Calma, meu jovem. Calma, meu jovem. Nós já escolheu todos os heróis errados, mano. Não tem que... Fica aí, Nivan. Fica aí. Sai vivo. Sai vivo. Deus. Ela tinha... Mano, ela tinha enfraquecer ainda, velho. Ah, ela tinha enfraquecer, mas tá bom, tá tudo avançado. Os caras querem ficar correndo atrás de kill. Galera, não perde o jogo não, velho. Calma aí, sem estresse. Para de focar tanque, mano. Ó, foca os danos aqui, ó. Deixa o Mikau lá. Ó, o Mikau tá na moita aqui, ó. Pode matar, Mikau. Sentinela, tigre, sentinela. Vem, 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 time, vem, time. Ah, não, time. Reúne quando eu dar cal, velho. Vocês demoram muito colar, mano. Olha, Zóia, foi base ainda, velho. É muito troll, mano. Mano, passei a cal. Vocês têm que entrar, velho. Eu sou o tanque do time, mano. Boa, boa, boa. Tá bom, giva, giva, giva. Morre não. Vamos jogar sempre na vantagem. Olha o Chicks na back. Dá pra vocês matar, confio. Boa. Só sair, Zóia, só sair. Eu tô de instrutor agora, velho. Pode ir, Tigra, pode entrar, sem medo. O título do vídeo vai ser a partida mais difícil do CL, velho. Pode matar, pode matar. O Nona tá em mim, o Nona tá em mim. Tá de boa, tá bom. Boa, boa, chegaram. Aqui, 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 corvo, aqui, corvo. Que corvo, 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 corvo. Chega de kill, cara, aqui, ó. Vem, corvo, cola, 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 cola. Dá pick-off, mago, dá pick-off, fica na moita. Boa, velho. Ó, isso aqui, mano, isso aqui é teamwork, que se chama. Lá, na, lá nos States, os caras falam assim, vamos fazer um trabalho em equipe? Come on, teamwork, bro. Mais ou menos assim. Giva, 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 que faltou time aqui, mano. Eu jogo muito, cara. Eu jogo muito. Os caras me dão X. Se alguém te trola, fala que você quer pegar mid e os caras te dão X, ganha o jogo. Eu faço isso, velho. Acabou o jogo, velho. Aqui é meta, 3 jungle. Maquia tanque. Pode ir, pode ir, pode ir. Gonna fuck a pretty boom. Eu nunca duvidei, cara. Eu nunca duvidei. Na moral, nunca duvidei. Olha isso aqui, mano. Oh, olha esse time, velho. Vou até printar. Não, foda-se. Régua, pai.